Eu vim trazer meu bolo fofo aqui no veterinário, ali no canil de Cubatão. Cheguei lá, infelizmente, disseram que não tem especialidade para galinha lá. Quer dizer, praticamente riram da minha Caramba. cara, né? Aí eu vou fazer o quê? É a vida. Agora eu comprei um remedinho para ele aí, um antibiótico, vou dar o antibiótico sem passar pelo veterinário, vou fazer o quê? Não tem especialidade. Então, vamos ver se ele melhora. É duro, viu?